O aniversário do meu filho tá chegando, eu preciso de dicas, eu não sei o que eu faço. Carla, você não vai passar dicas de como organizar a festinha do bebê? Carla, quanto é que você gastou na festinha da Sabrina? Que eu tô tentando organizar a festinha do bebê, eu não tenho noção do quanto que vai gastar. Calma, gente, eu vou falar sobre tudo isso e ainda vou dar as melhores dicas pra você economizar na hora de montar a festinha do seu bebê. Então é só você continuar assistindo. Tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo no canal. E quando você tinha pensado que tinha acabado a saga de vídeos da festa, que vocês estavam adorando, por sinal, vocês me pediram lá no meu Instagram, Carla Soares, e aqui está, claro, um vídeo com dicas de como organizar a festinha do seu bebê. Eu vou ensinar de acordo com a minha experiência de organização da festinha de um ano da Sabrina. Inclusive, tem uma playlist aqui que eu vou deixar aqui linkada pra vocês com todos os vídeos, desde as comprinhas até o dia da festa, que eu filmei tudo. A decoração ficou a coisa mais linda, vocês amaram, curtiram muito lá a foto no meu Instagram. E aqui estão as minhas dicas, e vocês sabem, quem já é de casa sabe. Economia. Nosso lema é economia. A gente já gastou tanto nesse primeiro ano de vida da criança, a gente quer dar uma festa, mas a gente quer economizar fazendo uma festinha bonita, bem decorada e de qualidade. Pega papel e caneta. Vamos lá. Primeira dica que eu já dei em outro vídeo, que assim, me ajudou muito, muito mesmo, que poderia até ser uma publi, mas não é, é você baixar um aplicativo que te ajuda a organizar a festa. No meu caso, eu baixei esse aplicativo aqui. Chama Meu Niver. Eu sei que tem vários outros, esse aqui foi indicação da minha prima e atendeu super, gente. O aplicativo é muito bom. Por quê? Porque nele você insere basicamente tudo que você vai precisar lembrar pra festa, tudo que você vai precisar colocar em lista. É muito bom. Vamos por pontos. Primeira coisa que você vai ter que pensar antes de começar a organizar sua festinha: orçamento. Nossa, é verdade, né? Tinha esquecido. Pois é, não esquece. Porque se você quer economizar, você tem que ter ali pé no chão. Porque você vai ver tanta coisa que vai fazer você: queria comprar. Mas não, não, não tá na nossa lista, não cabe no orçamento. É, tá bom. Então, o orçamento. Defina um orçamento que realmente seja aquilo que você pode gastar pra fazer a festinha do bebê. Nesse aplicativo, ele tem um campo onde você insere seu orçamento. Deixa eu mostrar aqui. Inclusive, vou dizer quanto eu gastei na festinha de aniversário da Sabrina, que muita gente me perguntou lá no Instagram. Acabei não respondendo, deixei pra responder aqui. Tá vendo esse item aqui, rosinha? Controle de gastos? Aqui você consegue colocar o seu orçamento. Então, você define aí o valor, coloca. Ele vai te dando o que você já pagou, o que falta pra pagar e quanto tá sobrando. Então, você vai tendo realmente um controle daquilo que você tá gastando. Lembrando que no orçamento vai absolutamente tudo, comes e bebes, é tudo, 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 tudo. Inclusive, você tem que pensar naquele deslocamento, a gasolina que você vai gastar, enfim, vai tudo. E você vai colocando ali, acho que ajuda muito esse aplicativo, sério, de verdade. Dica de ouro, né? Legal! Outro ponto, lista de convidados. Você tem que definir a lista de convidados até pra você saber se o local que você tá pretendendo fazer a festa vai comportar ou não. Então define primeiro, lembrando que duas coisas importantes sobre lista de convidados. Primeira, normalmente uns 20, de 20 a 30% dos convidados não vão, ainda mais se for um local longe. No meu caso, a gente fez em uma chácara, era longe. Teve gente que não foi, eu convidei pouca gente, mas ainda assim teve gente que não foi, pode ser porque foi, enfim, não foram, perderam a festa. É verdade. Mas considera aí essa margem, vai achando que vai todo mundo porque não vai não. E outra coisa, o convite, o ideal é você mandar com até 30 dias de antecedência. Por quê? Por duas razões. Primeiro, pra pessoa mesmo se organizar, pro convidado poder ver, ah, vou, não vou, vou ter compromisso, não vou. E também, de repente, já comprar um presentinho se ele quiser. E pra você também é bom você enviar com antecedência. Por quê? Porque você vai pedir o quê? Confirmação. Tem gente que não faz isso, às vezes tem vergonha ou até esquece. Gente, pedir confirmação pra pessoa é essencial. Pode anotar lá no convite. Por favor, confirmar até data tal. E se a pessoa não confirmar, você vai chamar no WhatsApp e pergunta: e aí, tu vem ou não vem? Não. Sabe? Uma coisa bem assim. É isso. Local do evento. Tá aí uma coisa importante também. Você vai alugar? Você tem algum amigo que de repente mora num prédio, um parente que pode pegar o salão emprestado, ou alguém que tem uma casa grande que pode te emprestar, não sei, alguma coisa do tipo? Porque isso aqui vai entrar no orçamento também e é uma das coisas geralmente mais caras. Então anota aí, e óbvio que você tem que estar ali a par também do número de convidados que você vai ter pra ver se comporta ou não. Horário. Importante também a definição do horário. Às vezes fazem festa de criança pequena, de bebê, à noite, bem tarde. O ideal é você fazer festa infantil de dia, assim, no meio da tarde, de preferência, que seja ali depois do horário que seu bebê costuma tirar a soneca, se for a festa de um ano, por exemplo, pra ele poder estar bem disposto na hora da festa. E pras outras crianças também poderem participar, pros pais não terem que ir embora muito cedo, por conta de rotina e horário, enfim, né? Tema. Um ponto bastante importante. Por quê? Porque a gente vai fazer o quê? A decoração. É, você pode de repente contratar uma decoradora, mas de qualquer forma é importante você definir o tema com bastante antecedência. Aliás, é bom você saber do tema até antes de enviar o convite, né? Eu acho que isso é até necessário no caso. Porque aí você já faz um convitinho personalizado, bem bonitinho, né? Tem essa também. Vocês separaram que a roupinha da Sabrina tá aqui atrás? Olha lá, que bonitinho. Oi, se você não viu o vídeo, você tem que assistir, menino. Tá coisa mais fofa. Vou deixar linkado aqui em cima.
e você já com um tema definido, você pode ir comprando as coisas aos poucos. Exemplo, bexiga. Bom, no meu caso, tema bossa encantada, eu queria usar o quê? Cores, tons pastéis. Então tinha rosinha, amarelinho, verdinho, roxinho. Então eu podia ir de repente comprando aos poucos balões. E outra coisa bacana é você buscar inspirações a respeito do tema que você escolheu. Principalmente se você mesma for decorar. Eu mesma decorei a festinha da minha filha. Eu amei fazer tudo isso. O resultado ficou melhor do que eu imaginava, só que se deu um trabalho, viu? Deu um trabalho, tive que pesquisar bastante. Mas pesquisa, tem muita foto já na internet. Se você, ai, tô sem dúvida, não sei nem do que vai ser o aniversário, joga aí no Google, sites como Pinterest, ou até no Google Imagens mesmo, você acha tipo uma infinidade de temas, assim, tem coisa que nunca existiu antes e agora tá aí, de servindo de tema. Bosque encantado, isso não tinha na minha época, agora tem e fica bonito. É verdade. Então joga aí que você acha na internet, bastante inspiração legal. Faz assim, cria uma pastinha no seu celular ou no computador, vai printando as coisas e vai colocando lá, desde lembrancinha, bolo, tudo que for inspiração, você vai jogando lá, porque depois você junta tudo e consegue ter uma ideia na sua cabeça de como vai ficar, ou você passa pra decoradora que for fazer sua festa, né, caso não seja você. O bolo, às vezes você pode esquecer disso, mas existem duas opções, você pode usar o bolo fake na mesa, ou você encomendar um bolo mesmo, verdadeiro. Então você tem que decidir isso, porque se for o bolo fake tem que entrar ali na parte de aluguel também, e se não for o bolo fake, você também tem que ir atrás da encomenda o quanto antes também, mandar sua inspiração, né? Importante, bolo, docinho, refrigerante, salgadinho, você só vai encomendar tudo isso depois que todos os convidados tiverem confirmado ou não sua presença. Por quê? Porque você não vai encomendar mais pra depois desperdiçar ou ficar sobrando muito, eu acho besteira. Então, mande o convite com antecedência, peça a confirmação, confirmaram? Você vai lá pra sua listinha. Tá bom, Carla, mas quanto? Quanto eu vou calcular? Esse aplicativo, ele também te dá uma noção. Gente, esse aplicativo deve me pagar, né? Mas não. Esse aplicativo tem uma opção muito legal. Deixa eu filmar de perto de novo. Uma opção muito legal que me ajudou muito. Você vem aqui, cadê, gente? Calcular comes e bebes. Aí você coloca aqui o quanto de convidado já confirmou na lista. Na verdade, quando você faz a lista aqui de convidados, ele mesmo já puxa os confirmados, ó, nesse exemplo aqui. 14 adultos e 5 crianças. E ele já te dá aqui uma ideia de quanto em gramas de bolo, de docinho, salgadinho, você deveria encomendar, mas você pode mudar, por exemplo, aqui. Ai, quero mais docinhos, entendeu? E aí você dá um calcular aqui embaixo e ele te dá essa ideia aqui, ó. Tanto de bolo, tanto de docinho, nananana. Gente, isso aqui é uma mão na roda, porque assim, eu não tinha noção nenhuma. E assim, eu não confiei cegamente no aplicativo, eu dei uma jogada no Google, mas eu vi que tá bem de acordo assim com a média. Então funcionou bem aqui pra gente. Copinho, pratinho. Normalmente ele coloca uns dois de cada. Dois copos aqui de 220ml, ele já calcula refrigerante, suco. Então você só vai e compra. Decida o que você vai servir. Vai fazer almoço? Vai fazer churrasco? A carne tá cara. Vai servir uns salgadinhos, umas coisinhas mais de festa? Na nossa festa, que foi 11 horas da manhã, num domingo, eu não quis servir almoço porque ia ter que ficar ali a gente fazendo. Eu queria uma coisa muito prática, que depois eu pudesse aproveitar a festa. Minha mãe também, que sempre tá ajudando ali, eu queria que ela ficasse mais curtindo a festa do que preocupada com os comes e bebes. Então eu quis fazer uma coisa mais lanchinho. Então teve, eu comprei pão francês e minha mãe fez carne louca, carne moída, tinha opção de salsicha, tipo, pra fazer como se fosse um hot dogzinho, sabe? E aí salgadinhos, e aí vários docinhos. E é bacana você já decidir antes também com antecedência pra você orçar também. Então de repente, tá rolando uma promoção aqui de carne, já tá, vou comprar umas carnes, deixar congelada pra fazer um pão com carne louca, sabe? Ou a salsicha também já vou comprar. Quanto mais coisas você conseguir fazer antecipadamente ou decidir antecipadamente, é melhor. Sempre aparece uma coisinha de última hora pra organizar, né? Muito importante. Orce tudo em mais de um lugar. Dá preguiça às vezes, mas é importante, se você quiser economizar, faça vários orçamentos. Eu quero fazer o pegue monte, eu mesma vou alugar, porque é uma boa ideia, inclusive, se você quer fazer uma festa pequena, se você quer gastar pouco, mas quer deixar bonitinho, pegue e monte. Se você nunca ouviu falar disso, hoje em dia, algumas empresas alugam a decoração pra você montar na sua casa, e é coisa assim, simples, vai depender do que você quer fazer. Eu aluguei 3 cilindros, dá pra ver aqui nessa foto, 3 cilindros, que você coloca a capa ali de acordo com o tema, mais uma mesinha, e eu consegui alocar tudo bonitinho. Os salgados eu coloquei numa outra mesa que ficou lá na edícula da chácara, então lá ficou uma mesa grande com salgados, e essas mesinhas aqui a gente fez toda a decoração e assim serviu super bem. E a gente alugou também junto todas essas porcelanas, essas prateleiras, todas essas bandejas, boleiras, enfim, isso aqui, praticamente tudo isso aqui foi alugado. E quando você for decidir o local onde você vai alugar alguma coisa ou comprar alguma coisa, encomendar, por exemplo, os docinhos personalizados, não sei, as caixinhas, não esqueça de pensar bem se realmente tá valendo a pena. Encontrei esse aqui, tá barato, mas é perto da sua casa, é muito longe, vai gastar muito com gasolina. Eu encontrei esse kit Peggy Monte que a gente montou nessa festa por um preço até que legal, porém meio longe pra buscar, então gasolina, tem que ir, voltar, a gente teve que fazer mais de uma viagem porque ocupava todo o espaço do carro e aí não cabia a cadeirinha da bebê, tive que deixar a bebê na minha mãe em Barueri, voltar pra São Paulo, ir pra esse lugar que era, acho que era, é onde são, era longe, e aí a gente voltou, enfim, gasolina, então às vezes já
pensa aí na sua logística pra você economizar com gasolina. Eu não aluguei buffet, não aluguei salão, então tô passando aqui minha experiência desse outro ângulo, tá? De uma festa mais caseira, onde você vai fazer tudo. Então não se esqueça de mesas e cadeiras. Gente, é muito importante que todo mundo tenha onde sentar, porque as pernas cansam. Eu já fui em festa que não tinha cadeira pra todo mundo, e assim, terrível. A mesma coisa acontece quando não tem comida pra todo mundo, sabe? Também já aconteceu. Quando não tem cadeira pra todo mundo é muito péssimo. Então calcula direitinho, se precisar, aluga. Não economize com isso, porque a pessoa precisa sentar e descansar, senão ninguém aguenta e vai embora antes mesmo, né? Outra coisa legal que você não pode esquecer: defina quais serão as lembrancinhas. Lembrando que, gente, lembrancinha é pra criança. Claro, hoje em dia se faz de tudo, mas assim, é pra criança. E a minha opinião particular sobre lembrancinhas: algo mais útil ou algo comestível? E eu não sei, eu tenho a seguinte opinião: eu não gosto muito de receber coisas muito personalizadas pra uso pessoal. Exemplo, mochilas ou estojos, todos vêm estampado: Sabrina, 1 ano. Pá, às vezes até uma foto assim. Porque quem vai usar é o convidado, e às vezes, sei lá, não sei, eu não curto e não uso tanto quando recebo. Então eu iria mais na coisa da comida. Comigo funciona, não sei com vocês. É verdade. Então eu optei por fazer, inclusive ganhei as caixinhas personalizadas de uma amiga nossa aqui, querida Carol, que mandou pra gente. Inclusive vocês têm desconto nas caixinhas. Gente, as caixinhas dela, mostrei nesse vídeo que tá aqui, são uma coisa mais linda. São perfeitas, vocês têm 10% de desconto nas encomendas dos kits com ela. Assim, gente, super indico, perfeito, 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 perfeito. Maravilhoso, sério. Pois vê no vídeo, vocês vão ver o que eu tô falando. Optei por comida, então a gente já escolheu os docinhos que ia colocar junto. Inclusive ela me ajudou, me deu sugestões do que iria em cada caixinha de acordo com o tamanho. E assim, comida, gente, doce, criança, não tem como não acertar com isso, não tem como errar. Agora, se estiver pensando em dar lembrancinha pra adultos também, no meu caso eu dei também as caixinhas de doce, porque todo mundo gosta de doce, né? Só a criança não. Mas aí você vê o que você faz da sua vida. Uma coisa que eu não contratei, mas talvez numa próxima festa eu contrate, até porque é uma coisa assim, bacana, até pela minha profissão, que trabalho aqui com esse tipo de coisa, é contratar um fotógrafo. Às vezes te toma um pouco mais de tempo, você tem que ficar filmando ou fotografando as coisas, e com o fotógrafo vai mais rápido. Eu nem sei quanto é, mas como eu não queria gastar muito nessa festa, era uma coisa simples, nem pesquisei. Mas fica aí a dica, né? Porque te toma um tempo, assim, que às vezes você tá lá, pode curtir a festa enquanto outras pessoas estão fotografando, né? Essa dica aqui é bem legal. Muita gente perguntou, talvez eu até faça um vídeo mais pra frente, que é sobre o arco de balões. Arco de balão, ele é vendido, tem pessoas que vendem, montam e vendem pra você caro, ou você mesmo pode fazer. Existe aquela fita pra você fazer, se você pesquisar aí no Google, na Shopee, enfim, vou deixar até o link aqui de onde eu comprei. É uma fita própria pra você fazer arco de balão. Você vai encaixando os balões, dá super certo. Eu tenho outras dicas pra montar o arco de balão, que é a nossa experiência, acho que até ficou bem bonito. Não, só que bom, vocês acharam bonito. Então eu tenho outras dicas que eu posso dar, que eu fui pesquisando na internet, que deu bem certo. Só que assim, não é difícil, mas é muito trabalhoso. Então você realmente tem que estar com um tempinho ali, ó. Vocês têm noção, a gente começou a enchemos todas as bexigas e começamos a montar o arco no sábado à noite, tipo madrugada, foi até 1 hora da manhã. Acordei 6 horas da manhã no outro dia, passamos a maior parte do dia, da manhã, antes da festa começar, só montando esse arco. Então é bem trabalhoso, mas o resultado fica muito bonito, e assim, te economiza bastante dinheiro, porque eles cobram caro pra montar arco de balão. Joga no Google que você vai ver o que eu tô dizendo. Eu tô passada, chocada. Outra dica que ninguém te diz aqui na internet, a não ser eu, a rainha da economia, é: invista em itens que você vai usar em outra festa. Então, de repente, um exemplo, boleira. Toda festa vai ter que ter uma boleira, toda festa vai ter que ter umas bandejas pra colocar doce. Eu tenho uma de acrílico que eu usei no meu chá revelação, tem boleira. Então algumas coisas você pode investir e já deixar guardadinho, porque a gente vai usar ainda por muitos e muitos e muitos anos. E às vezes o preço do aluguel é quase o preço de você comprar, então às vezes não compensa, né? Às vezes compensa, às vezes não. Você tem que orçar mesmo. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Lista, faça lista de tudo. Lista de compra e lista de tarefas. Lista de compra, tudo que você vai precisar pra montar a sua festinha. Inclusive, eu vou montar uma listinha, vou compartilhar a minha, no caso, vou colocar lá no meu Instagram. Então, se você ainda não me segue, vai Carla Soares, já segue lá. Lá aparece todo dia nos stories. Quem me acompanha por lá viu a festa em primeira mão, obviamente que tudo aparece lá. Abre o caixinha de perguntas, vocês mandam sugestão de vídeo. Tem muito reels de humor, reels de receitinha, tem de tudo. Então, segue lá que é bem completinho. Inclusive, vou colocar a lista que eu usei de coisas pra comprar pra festa lá. Então, lista de coisas pra comprar e lista de tarefas. Foi no mercado? Vai ticando cada coisa e vai lançando lá no seu controle de orçamento pra você não passar, né? Playlist. Já defina com antecedência a playlist do aniversário. É uma festa infantil? É. Vai tocar sua música infantil? Você quem decide. Eu acho que o legal é você intercalar, desde que sejam músicas ali, né? Que tenham a ver, né? Não vai colocar qualquer tipo de música, vai estar cheio de criança, então cuidado. E a decoração, aí você vai decidir. Por aqui, o que eu fiz? Comprei praticamente tudo.
tudo, que não foi aquelas coisas que eu falei, né, das mesas e das bandejas, mas todo o resto, os bichinhos, a madeira do chão, os matinhos, tudo eu comprei, fui comprando pela Shopee aos poucos, pesquisando muito. Nos vídeos eu deixei o link de tudo, caso alguém esteja fazendo aí festa de tema parecido, então já tá lá muita dica, ficou bem bonito. Começa a pesquisar já antes, vai comprando antes, ou contrata uma decoradora que eu nem sei quanto custa, ou me contrata, porque a pessoa já tá querendo me contratar, que diz que sim, meu serviço tá maravilhoso. Mentira! Inclusive, vocês estão gostando das dicas? Se sim, já deixa um like aqui no vídeo, que me ajuda bastante. Inclusive, estamos rumos a 100 mil inscritos, eu queria bater ainda esse ano. Então, se inscreve no canal, eu tô te ajudando com as minhas dicas, você me ajuda com a sua inscrição, não te custa nada. É só clicar nesse botão vermelho aqui, ó, inscrever-se. Saem 3 vídeos por semana, segunda, quarta e sexta, às 18 horas. E você me ajuda muito. E eu quase esqueci de falar uma coisa que vocês me perguntaram muito, gente. Quanto é que foi que eu gastei na festinha da Sabrina? Eu defini um orçamento inicial. Inicial não, era um orçamento mesmo. De R$2.500 e... a gente ganhou algumas coisas. Meus pais ajudaram com coisas como a carne, pra fazer carne louca, e os lanchinhos, enfim. O bolo, o que mais? Refrigerante. Meus pais ajudaram com isso. A minha irmã ajudou com os docinhos personalizados. Então, a gente gastaria ali uns 3.100, 3.200, eu imagino, tá? Então foi por aí. Mas foram poucos convidados. E assim, foi comida assim que sobrou. E eu investi bastante na decoração. Então, pra vocês terem uma noção aí, mais ou menos. Inclusive, se você assistiu até aqui, você assistiu o vídeo inteiro, deixa aqui nos comentários a palavra-chave festa. Afinal de contas, foram boas dicas pra você organizar a sua festinha de um ano, ou sei lá que festa que você vai dar. Obrigada por assistir até aqui, beijo. Até o próximo vídeo, tchau!